Oi, galera, mais uma vez com vocês aqui no meu canal, Aprendendo com a Déia. Hoje eu vim mostrar para vocês que eu consegui desenvolver uma medida do fermento para meio litro. Isso aqui tem meio litro. Esse copo é aqueles copão grande de iogurte que eu usei ele e deu certo. Aqui tem meio litro de fermento, olha. Olha para vocês verem como é que ele tá lindo, perfeito, tá? Então tá meio bagunçado aqui minha cozinha, para vocês verem que o cilindro tá aqui, porque hoje eu também tô fazendo outro vídeo de um pãozinho de leite condensado. Então a gente vai precisar de um copo desse, de 500 ml, que eu já deixei aqui, ó, um separado, açúcar, sal, a nossa farinha de trigo aqui, de boa qualidade, água bem quente, não morna, um pouco mais para quente, e um medidor. Então eu vou mostrar para vocês como que eu vou fazer esse fermento, tá? Espero que dê para vocês ver certinho aqui no vídeo, que hoje eu tô sozinha. Então, gente, primeiro o que que nós vai fazer? Eu vou pegar de um fermento que você já tenha pronto. Tem que fazer uma receita de fermento. Daí a receita eu não fiz na garrafa, fiz o fermento de 7 dias normal, 1 litro. E ó, aí desse fermento de 1 litro que você tem, que você faz primeiro e 7 dias, vai dar 1 litro de fermento. O que que você vai fazer? Você vai tirar 200 ml de fermento, tá? Então, vou mexer esse aqui, ó. Vou medir aqui 200 ml de fermento na jarrinha. Deixa eu pôr aqui. Ó, aqui eu coloquei 200 ml de fermento, tá? Então, esse aqui eu vou deixar aqui que a gente pode usar ele para fazer o pão. 200 ml de fermento, você vai acrescentar uma colher rasa de açúcar, uma colher dessa, não é uma colher grande. Colher rasa de açúcar não, gente, desculpa, de sal. Rasa, tá? Não cheia, ó, isso aqui é uma colher rasa. Meu sal tá rosa, porque eu tenho usado muito sal rosa do Himalaia, mas pode ser o sal branco comum, sem problema. Então, vocês acrescentam aqui dentro uma colher rasa de sal, 3 colheres rasa de açúcar. Agora é o açúcar, ó. 3 colheres. Uma, duas, três. 3 colheres de açúcar aqui. E 5 colheres de farinha de trigo. Sem fermento, tá, gente? Não precisa também ser muito cheia, ó. 5 colheres assim. Uma, duas, três, quatro, cinco. Pronto. Coloquei meus ingredientes aqui dentro. Vou mexer ele, que ele vai virar um mingauzinho. Vamos mexer ele bem mexidinho. Então, vocês entenderam, né? Vocês têm que ter o fermento já. Então, faz o processo do fermento. Ou pega de alguém 200 ml de fermento para vocês continuar ele. Então aqui ele vai dar 500 ml de fermento, mas sempre você vai guardar só 200, tá? Que ó, quando a gente acrescenta as coisas, ele aumenta, né? Então mexe bem até diluir todas as bolinhas. Como é um pouquinho, não tem como eu nem mexer com o fouet, né? Então é com a colher mesmo. Até diluir também bem o açúcar. Ó, gente, tá um creminho, né? Aí, o que que você vai fazer aqui? Acrescentar 200 ml de água bem quente. Porque esse daqui tá gelado, então não vai cozinhar a farinha. Pode pôr água bem quente. Então, eu vou pôr aqui minha água bem quente nesse fermento. Ó, até saiu fumaça, né? E mexe ele bem, pode pôr a mão pra vocês verem que ficou morno, não ficou quente. Então, não vai cozinhar a farinha. E o que que eu vou fazer agora? Deixar ele crescer aqui nessa jarrinha para daqui a pouco eu mostrar para vocês como que ficou nosso 500 ml de fermento, tá? Tem umas bolinhas aqui, eu vou acabar de desmanchar elas também. E eu sempre guardo meu fermento num potinho. Então, dessa vez eu arrumei esse potinho que ele tem essa tampinha para guardar. Eu não guardo na garrafa PET, porque a garrafa PET não deixa soltar a fermentação. E às vezes pode acontecer do seu fermento azedar ou estragar. O meu nunca azedou e nunca estragou, graças a Deus. Ó, então é assim.
E para quem quiser participar do meu grupo aí, gente, me chama no meu WhatsApp que eu vou estar adicionando vocês com o maior carinho, porque eu não deixo mais o link aí, porque tinha gente que só pegava o link aí e mandava para outra pessoa, e outra pessoa entrava no grupo e a pessoa nunca nem tinha assistido o vídeo, não sabia fazer nada. Então eu prefiro que vocês assistam o vídeo inteirinho para depois vocês entrar lá no grupo para poder já ter uma base do que vocês querem fazer, ó. Mexi, é perfeitinho o fermento. Eu vou tampar ele como de costume, eu sempre falo para vocês com um pano. Eu vou fazer uns paninhos bem bonitos para tampar, tá, gente? Por enquanto não deu tempo. Vou tampar ele com um pano de prato, assim, ó. Vou tampar ele e vou pôr uma tampa em cima, um prato, que seja, ó. Essa tampinha deu certo, tampinha do meu pote de sal. E vou deixar ele descansar, mas não aqui em cima dessa bancada fria. Eu vou pôr ele lá na minha mesinha de madeira. E assim que ele crescer, eu volto mostrando pra vocês. Olha bem como é que ele tá, pra depois vocês verem a diferença, tá? Então, esse aqui eu vou pôr ele crescer, pra depois voltar mostrando pra vocês como a gente vai dar continuidade no processo. Até daqui a pouquinho. Gente, voltando aqui pra mostrar pra vocês como que ficou o fermento. Olha lá. Olha o tanto que ele cresceu. Tá vendo? Então, ele cresceu bastante. Agora é meio-dia e pouco. Ó. Tá vendo, gente? Ele cresceu super bem. Então, aqui tem 500 ml de fermento, que eu usei 200, mais os ingredientes que eu acrescentei, deu 200, 500 ml. O que que eu vou fazer agora? Mexer ele bem. Ó, gente, tá super cheiroso. Ó, como é que ele espuma, ó. Porque ele tá bem crescido. Então, mexeu ele bem e a gente vai guardar num potinho desse daqui, ó. Quem não tiver um potinho desse, pode ser algum outro potinho com tampa. Então, eu vou guardar metade desse potinho. Viu? Então, essa parte aqui eu vou guardar, que é minha isca. Pra quem quer ter só meio. Só 200 a 250 ml de fermento guardado, não tem muito. Vai renovar com aquela receita que eu passei para vocês, de uma colher rasa de sal, 3 de açúcar e 5 de farinha. Vou deixar aí na descrição do vídeo, aí embaixo na descrição, certinho passa a receita para vocês fazer. E essa parte aqui é a parte que você estaria usando para fazer o seu pão. Um pão, dois, acho que até dois pães dá para fazer. Eu vou desenvolver a receita certinho para fazer um pão. E vou estar postando para vocês a receita, tá? Mas aí agora então tá para vocês, galera, 250 ml de fermento que você pode guardar e reformar com aquela medida que eu fiz. E você vai ficar com 500 ml de fermento. Tira uma parte, guarda, e uma parte você faz o seu pão. Lembrando, renovando o fermento sempre no dia que vai fazer o pão, não renovar antes. Se você deixar ele aqui parado, ele vai começar a baixar a farinha de novo. Então, na hora que você for fazer seu pão, mexe ele bem mexidinho e tira a quantidade que você vai fazer, tá? Então, para quem gostou do vídeo aí, galera, não esquece de deixar aquele like aí para mim, que é muito importante pro meu canal, para mim entender que vocês estão gostando do vídeo. Para quem não gostar, que deixar o like negativo também, beleza, galera? Vou tentar sempre estar procurando melhorar mais para vocês os meu vídeo. E aguardo dicas de vocês, receita. Deixe sempre aí no comentário. Que massa vocês gostariam que eu esteja fazendo com esse fermento natural? Esse fermento dá para fazer muitas massas, gente, muitas mesmo. Eu tô sempre fazendo uma receita nova para vocês com fermento natural. Galera, fiquem todos com Deus e até a próxima.